Fala aí, meu povo, tudo certo? Estamos aqui de novo indo para a trilha do Pico do Jaraguá, a trilha do Paisé. Estou testando um novo formato de vídeo para poder ver como que vai ficar. Estou gravando em 2.7K a 60 fps para poder ver como é que fica. A gente está seguindo o caminho daquele último vídeo que eu mostrei para vocês. Eu estou usando um outro bastão para poder fazer a filmagem. É um bastão bem maior para poder ficar uma imagem mais ampla. É um teste que eu tô fazendo aí, né? Como já fazia um tempo que eu não postava vídeo, eu decidi gravar esse aqui para poder postar alguma coisa aí para vocês, beleza? Uma das grandes dificuldades daqui da trilha do Paisé, na minha opinião, é essa descida aqui, ó. O resto do caminho vai de boa. Aqui, ó, tem mais subida ainda. Pra ser sincero, eu gosto de fazer essa trilha aqui quando tá chovendo mesmo. Você pode ver que o outro vídeo que eu gravei foi quando tava chovendo aqui na trilha. Eu acho que é um dos melhores dias pra vir, porque não tem muita gente, principalmente de domingo. Tô gravando num domingo, né? Aqui vem bastante gente pra fazer piquenique de final de semana. Principalmente de domingo, costuma encher muito. Então é bom vir quando tá chovendo. Que aí, não chovendo muito, né, claro. Mas quando tá chovendo é bom porque acaba a trilha não ficando tão tumultuada. Vocês podem ver que eu tô andando aqui sozinho. Passei por duas pessoas agora há pouco. E tem mais algumas começando a trilha, né. Mas assim, no caminho no geral, pelo menos nessa parte aqui do começo, não tem ninguém não. Eu tô gravando nesse novo formato aqui porque o que eu tava pensando, a gente vai fazer um mochilão do Nordeste em setembro, né. Inclusive vai subir um card aí agora falando sobre o planejamento final desse mochilão. Mas enfim, quando eu tava planejando fazer esse mochilão, como vão ser acho que 20 e poucos dias, para não ficar muito tempo sem postar vídeo no canal, eu tô pensando em levar o meu notebook e lá eu fico editando alguns vídeos, entendeu? Como a maioria dos vídeos eu gravo em 4K, vai ficar meio complicado, principalmente por causa de internet. E porque o arquivo em 4K ele fica muito grande, né? Então seria melhor eu gravar o vídeo em 2.7K, 60 fps, que ele fica mais fluido, né? Como vocês estão vendo aí. Pra poder ver se o tamanho do arquivo diminui um pouco. E ele não fique tão pesado pra poder postar no YouTube depois. Por isso que eu tô fazendo esse teste aqui. Além disso, eu tô usando esse outro bastão que eu falei pra vocês, que ele dá uma amplitude maior, ao invés de a câmera ficar só na minha cara, entendeu? Aí eu acho que vai ser uma boa ideia. Vai ter um formato de vídeo melhor, vocês vão poder ver mais ao redor, né, o que que tem. E eu consigo postar no YouTube com mais frequência e sem ter esse problema do arquivo ser muito grande e não conseguir postar no YouTube.
Ó, aqui é um bom lugar pra parar, tomar uma água. Tem um banquinho aqui. Vamos continuar. Eu vou trocar agora o dispositivo da GoPro. Em vez de usar esse aqui, eu vou usar o suporte de peito. Gravando a 2.7K, vamos ver como é que fica. Ó, eu tô usando o suporte de peito agora. Vamos ver como é que ele fica a 60 fps. Aquela filmagem que vocês viram do Sagui, tem muito aqui pro lado do pico. Eles aparecem muito quando o pessoal vem fazer piquenique, que geralmente o pessoal da fruta, né? Então eles ficam bem próximos. Além do Sagui, tem outros tipos de macaco aqui. Vocês devem ter outros tipos, né? Mas tem um outro tipo que eu já vi aqui já, um maior, né? De vez em quando você encontra ele por aqui. Principalmente nessa área que eu falei pra vocês, lá pra região do parque. Como fica muita gente lá, então ele vai pra lá procurar comida, né? Não sei se eles são agressivos ou qualquer coisa assim, mas eu sei que sempre eles ficam por lá. Trocar agora. Vou pegar de novo o bastão. Eu vi as filmagens que eu fiz aí agora há pouco. Eu curti, ficou bem bom. Mas vamos voltar para esse outro aqui, porque de qualquer forma o suporte de peito eu vou usar mais de vez em quando só. Eu vou usar mais esse aqui mesmo para poder gravar vlog, gravar umas paisagens. Vamos voltar para ele. Ali a antena do pico. Uma cidade lá embaixo. Eu acho que deve, lá em cima. Hoje eu vou subir até a torre. Lá em cima deve estar muito nevoeiro. Mas de qualquer forma vamos subir. Só para poder tentar ver alguma coisa. E eu poder testar também a amplitude da câmera. Junto com esse novo suporte aí. Eu acho que lá em cima deve estar cheio de gente. Já tô vendo algumas pessoas daqui. E o pessoal sobe muito de carro, né? Tem estrada aqui, ó. A estrada bem aqui, ó. Aí dá pra você subir de carro até o topo. Tô pensando, acho que eu vou descer pela estrada pra mostrar pra vocês como é que é. Pra quem ainda não conhece, né? Vai acabar conhecendo. Tudo bem que se você anda pela estrada, o caminho é muito maior. Muito maior? Acho que é. Eu lembro que eu fiz ele uma vez ida e volta pela estrada e deu acho que quase 10 km. É bastante coisa. Chegamos no topo. Não no topo, né? Tem antena aí pra gente subir. Mas o final da trilha é aqui. Olha, ele termina lá, ó. Termina bem ali. E olha como é que tá tudo cheio de névoa. Bem legal, né? Eu gosto bastante de subir assim. Não só porque tá vazio, né? Como eu disse pra vocês. Mas também o sol não fica na cabeça, né? Então é muito mais refrescante andar assim nesse tempo. Tem escada ainda. Vamos lá.
chegamos. A subida aqui mata, hein? Bom dia, bom dia. Não dá pra ver nada. Só aqui um pouco. Aqui é a estrada. Ela passa por aqui, ó. Bem aqui do lado. Aí contorna isso aqui, ó. Vamos descer pela rua. Pra vocês poderem conhecer também. Vamos descer. Já tomei uma aguinha. Aqui quando tá tudo aberto, você consegue ver assim boa parte de São Paulo inteiro. Fica bem bonito. Só que o tempo tem que estar aberto, né? Obviamente. Olha aí a descidona da escada. Tem que trocar de bateria daqui a pouco, porque pra variar, essa aqui já tá acabando. Se bem que a hora que eu saí de casa eu dei uma carga nela, ficou com 80 e poucos%. Só que agora já tá com 19%. Eu vou usar o prendedor do peito pra poder descer correndo e ver como é que vai ser. Se bem que se eu fizer isso, eu vou ter que descer pela trilha pra vocês poderem ver como é que funciona, principalmente a estabilidade disso, né? Não sei o que eu faço. Bom, eu vou pensar, vocês vão ver aí daqui a pouco. Parei aqui de novo. Vamos voltar pro jeito que tava. Eu gostei bastante, só que eu acho que pra ficar melhor, pra vocês verem melhor, deveria ficar num protetor de cabeça, ao invés de um protetor de peito. Pra vocês sentirem mais a movimentação, verem o chão, verem todo o espaço. Eu gostei, inclusive vocês viram aí, né? Mas eu acho que poderia ter ficado melhor. Eu vou ter que trocar de bateria de novo. Porque essa que eu achei que, que tinha carregado, não está. Ela está com 10% agora.
eu vou ter que voltar para que tava com 19%. E já aproveitar e voltar pro coisa ali, pro outro bastão, né? O começo desse vídeo eu gravei algumas coisas, tipo, dentro da minha casa, me preparando para sair, alguma coisa assim. É, eu tava pensando em começar a gravar alguma coisa, tipo, diariamente. É, tudo bem que minha vida não é tão interessante para vocês ficarem vendo ela toda hora, né? Mas, sei lá, pelo menos para poder ter uma constância na postagem de vídeo. Se você chegou até aqui e você tem interesse de ver mais sobre esse tipo de coisa, desses vlogs diários que eu tô pensando em gravar, comenta aí, por favor. Isso vai me ajudar bastante em saber se eu devo ou não. Bom, pessoal, então vou encerrar esse vídeo. Se você curtiu esse vídeo, não esqueça de dar o seu like. Não esqueça de se inscrever, porque me ajuda bastante. Inclusive, o canal está crescendo bastante. Hoje, se eu não me engano, a gente está com 1.679 inscritos. É muito mais do que eu pensei, do que eu chegaria um dia, para ser bem sincero. Isso me deixa bem feliz, principalmente porque eu quero cada vez mais produzir mais conteúdo. E isso me dá uma animada boa. Os comentários que os vídeos já tiveram. Outras pessoas que chegaram em mim para poder conversar sobre alguma particularidade. Beleza? Principalmente sobre o trajeto do Caminho da Fé, muita gente veio me perguntar no Instagram, veio me chamar no particular para poder trocar ideia sobre isso. Então, isso me deixa bastante feliz, porque o conteúdo que eu estou produzindo acaba ajudando algumas pessoas, né, que têm dúvidas sobre algumas coisas que eu posto. Tá bom? Então, eu só tenho a agradecer a vocês mesmo. Então, sem enrolar mais, até porque não tem mais como, que a bateria tá acabando. Então, de novo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu e falou!